Entrada número 005. Dimensão catalogada como BRZ-98. Evento classificado: tempestade de aerossóis estratosféricos de origem terrestre com cascata de colapso climático global, ou tempestade sem fim. Registro obtido através de múltiplas transmissões de rádio FM e equipamento portátil de emergência. Sobrevivente identificada: Leda Moura, 34 anos, radialista. Localização inicial confirmada: região do Seridó, sertão nordestino. Status da zona: epicentro ativo do fenômeno. Aviso: este relato foi recuperado de forma extremamente fragmentada. O arquivo original sofreu danos severos causados pela própria tempestade sem fim, corrosão por partículas abrasivas em componentes eletrônicos, degradação magnética de mídia de armazenamento e perda de segmentos inteiros devido a falhas de energia durante o arquivamento. Aproximadamente 40% do material original foi recuperavelmente perdido. O que segue representa a reconstrução máxima possível através de técnicas de restauração digital avançada e interpolação de dados a partir de transmissões captadas em múltiplos receptores. Intervalos temporais significativos foram identificados, particularmente entre os dias 75 e 203. Última transmissão detectável ocorreu aproximadamente 290 dias após início do evento. Início da transmissão recuperada. Aqui é Leda Moura. Minha voz está falhando porque eu não dormi desde ontem. E porque há algo no ar que não deveria estar lá. Poeira. Não a poeira comum que a gente varre de manhã. Essa é diferente. Essa queima os olhos mesmo quando você está dentro de casa. Mesmo com as janelas fechadas. Essa se instala nos pulmões como uma lembrança ruim que você não consegue esquecer. Deixa eu te explicar o que está acontecendo, porque nosso tempo está acabando. Mas ainda acho que temos tempo de alguma coisa. Há 2 dias, uma tempestade de areia começou no Seridó, aquela região seca do sertão nordestino. Redemoinhos violentos, céu alaranjado, visibilidade zero. As primeiras ligações que recebemos aqui na rádio eram de pessoas tossindo tanto que mal conseguiam falar. Crianças com sangue no nariz, velhos sufocando. Nada que a gente não esperasse de uma tempestade dessa, certo? Errado. Porque essa tempestade não parou. E não vai parar. Conversei ontem com um meteorologista do Instituto Americano de Atmosfera. Ele me explicou, com aquela paciência profissional que mal disfarça o pânico, que as condições atmosféricas criaram um ciclo de realimentação. Os ventos estão arrancando toneladas de solo seco, levantando tudo para camadas mais altas da atmosfera. Partículas finas, menores que um fio de cabelo, subindo cada vez mais. E sabe o que acontece quando elas chegam lá em cima? Elas não descem. Elas viajam. Em 3 a 7 dias, essas partículas vão se organizar em frentes maiores. Vão alcançar cidades vizinhas, outros estados. Dezenas, centenas de quilômetros. As pessoas vão acordar com o céu marrom e não vão entender por quê. Em 5 a 10 dias, se as correntes de jato ajudarem. E todos os modelos dizem que vão. Parte dessa poeira entra em circulação intercontinental. 1 semana para cruzar o oceano. 1 semana. A NASA já documentou tempestades do Saara que chegaram às Américas nesse tempo. Só que o Saara é deserto há milênios. O Seridó era terra de gente. Era plantação. Era vida. Em 1 a 3 semanas, nuvens de poeira atravessam o Atlântico completamente.
Europa, África, Ásia. Todos vão sentir. A luz vai começar a diminuir. Não muito no começo. Só o suficiente para as pessoas olharem para o céu e perguntarem: por que hoje está mais cinza? E aí, em 3 meses, talvez menos, as colheitas europeias começam a falhar. Porque fotossíntese precisa de luz. E quando você bloqueia a luz do sol com uma cortina de poeira suspensa a quilômetros de altura, as plantas simplesmente param. Estou te contando isso com a voz tremendo porque eu cresci aqui. Minha avó plantava milho nessa terra. E agora eu estou sentada nessa cabine de rádio, olhando pela janela para um céu que já não é mais azul, tentando explicar para quem está me ouvindo que o relógio começou a correr. E a gente não sabe quanto tempo temos. Minha garganta está queimando. Cada vez que eu respiro fundo, sinto aquela aspereza como se tivesse inalado areia. Os médicos estão dizendo para beber água, usar máscara, ficar dentro de casa. Mas como você fica dentro de casa quando sua casa está respirando o mesmo ar envenenado? Passei a noite inteira limpando as superfícies e de manhã tudo estava coberto de novo. Uma camada fina vermelha que gruda nos dedos, que gruda nos pulmões. Eu tenho medo. Não sei se posso dizer isso no ar, mas eu tenho. Medo do que vem. Medo de estar explicando isso e soar como uma louca apocalíptica. Mas os dados estão aí. Os cientistas estão confirmando. E lá fora, o céu está ficando mais escuro. Eu apertei o fone contra o ouvido. A linha chiou e a voz do outro lado era de um homem mais velho, respiração pesada, interrompida por tosses secas. Leda, é você mesmo. Sim, senhor. Quem fala? Zé Aguiar, de Currais Novos. Você tem que contar para o povo o que está acontecendo aqui. A gente não consegue sair de casa. Minha neta, a pequena, ela está com febre, com a respiração chiando. Levei no posto, e disseram que não tem remédio para isso. Que é a poeira. Mas como pode, Leda? Como pode uma poeira fazer isso com as crianças? A voz dele quebrou, e eu tive que fechar os olhos. Seu Zé, o senhor está usando pano molhado nas janelas, vedando as portas. Eu tossi. Mas não adianta. Isso aqui entra por todo canto. O céu, Leda, o céu aqui não é céu mais. É uma parede vermelha. A gente não vê o sol desde ontem. E tem um barulho constante, sabe? Como se o vento tivesse raiva. Eu respirei fundo, sentindo a própria garganta arranhar. Seu Zé, o senhor precisa tentar sair de lá. Pegar a neta e ir para uma cidade maior, onde os hospitais ainda estão funcionando. Silêncio. Depois, um riso sem humor. E como menina. As estradas estão cobertas. Os carros não andam. A gente está preso. A gente está preso na nossa própria terra. Quando ele desligou, eu fiquei olhando para o telefone. Minhas mãos estavam tremendo. A tempestade não está mais localizada. Os mapas que recebi hoje de manhã mostram uma mancha que cobre metade do Nordeste. Não é mais um fenômeno local. É uma massa viva, respirante, se expandindo. As frentes maiores que o meteorologista previu estão se formando exatamente como ele disse. Natal está sob névoa de poeira. Fortaleza reportou hospitais lotados. Salvador viu o sol nascer vermelho. Eu mal reconheço minha própria voz. Está rouca, rachada. Bebo água a cada frase, mas não adianta. É como se o ar estivesse me corroendo por dentro. De manhã, quando acordei, havia sangue no meu travesseiro. Só um pouco, vindo do nariz. Limpei rápido, sem olhar muito. Porque se eu parar para pensar no que isso significa, eu não consigo continuar. Tenho recebido ligações de todo o estado. Gente desesperada. Gente com medo. E o pior é que eu não tenho respostas. Só tenho cronogramas. 3 a 7 dias para a expansão estadual completa. 5 a 10 dias para alcançar camadas atmosféricas mais altas.
Uma semana para começar a travessia oceânica. São números frios, científicos. Mas cada número representa alguém sufocando, alguém sem saber se vai sobreviver até amanhã. Minha produtora, Ana, me perguntou hoje se eu queria tirar uns dias, descansar. Eu ri na cara dela. Descansar onde? Debaixo desse céu. Respirando esse ar. Não. Eu preciso estar aqui. Preciso continuar falando. Porque se eu parar, se essa rádio ficar em silêncio, é como se a gente tivesse desistido. O telefone tocou às 3 da manhã. Eu estava deitada no sofá da rádio, porque não fazia sentido ir para casa. Atendi com o coração acelerado. Alô? Leda. Era uma voz de mulher jovem sussurrando. Leda, eu não sei com quem mais falar. Quem é você? Onde você está? Caicó. Meu nome é Mariana. A minha mãe não está conseguindo respirar. Ela tem asma e a poeira. Leda, eu ouvi você falando sobre quanto tempo isso vai durar e eu preciso saber. Eu preciso saber se a gente tem que fugir. Se ainda dá tempo. Eu me sentei, passando a mão pelo rosto. Minha pele estava áspera, coberta de uma camada fina de sedimento que não saía mais. Você precisa levar sua mãe para o hospital agora. Não espera amanhecer. Eu tentei. A voz dela saiu alta, desesperada, depois baixou de novo. O hospital daqui tá sem energia. O gerador entupiu com a poeira. E as ambulâncias? Elas não estão saindo mais. Dizem que é muito perigoso dirigir. Então você pega seu carro, coloca sua mãe dentro e dirige devagar. Mas você tem que sair de Caicó. Quanto mais perto do epicentro, pior vai ficar. Ouvi ela soluçar do outro lado da linha. E se a gente não conseguir? E se for tarde demais? Eu não tinha resposta. Porque talvez já fosse. Tenta, Mariana. Por favor, tenta. Quando desliguei, fiquei sentada no escuro da cabine, ouvindo o vento lá fora. Não era vento comum. Era carregado, denso, vivo, como se a própria terra estivesse gritando. Os modelos científicos estão se confirmando com uma precisão assustadora. A poeira alcançou camadas mais altas da atmosfera. As correntes de jato pegaram o material e agora ele está se dispersando em escala continental. Recebi um e-mail de um colega em Lisboa. Ele mandou uma foto do pôr do sol de ontem. Vermelho sangue. Alaranjado demais. E uma pergunta. Isso é do Brasil? Sim. É daqui. Do nosso chão. Da nossa terra morta que agora está viajando pelo mundo. Meu corpo está começando a ceder. Eu tuço a cada 15 minutos. Tosse seca violenta, que deixa meu peito doendo. Perdi a conta de quantos copos de água bebi hoje. Minha voz está tão rouca que quase não me reconheço nas gravações. Ana sugeriu trazer outro locutor, alguém para me substituir. Eu disse não. Enquanto eu conseguir falar, eu falo, porque alguém precisa contar essa história. Alguém precisa dizer a verdade. As ruas aqui estão vazias. Ninguém sai mais. As lojas fecharam. As escolas fecharam há 3 dias. A cidade inteira está trancada dentro de casa, esperando. Esperando o quê? Ninguém sabe. Talvez esperando que isso passe. Mas não vai passar. Os cientistas são claros. Se o material continuar sendo levantado, se mais poeira continuar subindo, os efeitos vão durar meses. E se uma fração significativa alcançar a estratosfera e ficar lá suspensa, onde não tem chuva para lavar, onde não tem nada para limpar, então a gente está falando de anos. Anos de céu cinza. Anos de colheitas falhadas. Anos de fome. Eu olho pela janela da rádio e vejo um mundo que está morrendo. E eu estou aqui, com essa voz quebrada, tentando explicar o inexplicável. Tentando dar sentido ao fim. A travessia começou. Satélites confirmaram. Nuvens de poeira cruzando o Atlântico. 5 a 10 dias, eles disseram.
E aqui estamos. A Europa vai acordar em breve sob um céu que não pertence a eles. Vão ver o sol filtrado pela nossa tragédia. E em 3 semanas, talvez menos, os efeitos serão detectáveis em escala global. Eu não sei quanto tempo mais eu vou conseguir fazer isso. Minha garganta está em carne viva. Cada palavra é uma lâmina. Mas eu continuo. Porque alguém tem que testemunhar. Alguém tem que dizer: isso aconteceu. Isso começou aqui, no Seridó, numa terra esquecida, e se espalhou pelo mundo inteiro. O relógio está correndo, para todos nós. 2 semanas. Parece uma vida inteira. Parece ontem. Os primeiros relatos da Europa chegaram esta manhã. Paris acordou sob um véu amarelado. Londres reportou redução de visibilidade. Berlim registrou aumento de internações respiratórias. Eles ainda não entendem completamente. Ainda estão procurando explicações locais. Poluição industrial, incêndios distantes. Mas eu sei, nós sabemos. É o Seridó. É a nossa terra viajando a 10.000 quilômetros de distância. Um jornal francês me ligou ontem. Uma jornalista com sotaque carregado, fazendo perguntas técnicas. De onde exatamente veio isso? Quanto tempo vai durar? É perigoso. Eu respondi o que pude, mas minha voz falhou no meio da explicação. Tive que desligar e passar 10 minutos tossindo, cuspindo algo escuro na pia. Ana me olhou com aquela expressão que significa: você precisa parar, mas não disse nada. Porque ela sabe que eu não vou. Aqui no Nordeste, a situação deixou de ser uma emergência para se tornar uma realidade permanente. As pessoas pararam de perguntar quando isso vai acabar. Agora perguntam como viver assim. Como trabalhar. Como alimentar os filhos. Como continuar quando o ar que você respira está te matando devagar. O supermercado da esquina fechou definitivamente. O dono, seu Raimundo, ficou doente demais para continuar. Os caminhões de abastecimento pararam de chegar há uma semana. As estradas estão intransitáveis em vários trechos. A poeira se acumula como neve, mas não derrete. Só fica ali, bloqueando tudo. Eu não saio da rádio há 4 dias. Ana traz comida. Eu durmo aqui, no sofá da sala de espera. Não há razão para ir para casa. A casa está vazia, coberta de poeira, tão morta quanto o resto da cidade. Aqui, pelo menos, ainda há vozes. Ainda há ligações. Ainda há gente precisando saber que não está sozinha. Os satélites da NASA confirmaram o que todos temíamos. Uma fração significativa do material alcançou a baixa estratosfera. Não é a concentração total, mas é o suficiente. O suficiente para que as partículas fiquem suspensas por meses em vez de semanas. O suficiente para que a atmosfera não consiga se limpar sozinha. Conversei hoje com uma climatologista da Universidade de São Paulo. Ela me explicou, escolhendo as palavras com cuidado, o que isso significa. Em condições normais, a chuva lava os aerossóis da troposfera em semanas. Mas na estratosfera, onde quase não há precipitação, as partículas podem circular por meses, até anos. E enquanto circulam, elas bloqueiam a radiação solar. Não completamente. Não o suficiente para deixar tudo escuro como a noite. Mas o suficiente para reduzir a fotossíntese. Para esfriar o planeta. Para mudar tudo. Ela mencionou a erupção vulcânica de 1815 que causou o ano sem verão, em 1816. Colheitas falharam na Europa e na América do Norte. Fome generalizada. Dezenas de milhares de mortos. E aquilo foi um evento pontual, uma única explosão. O que está acontecendo aqui é diferente. É contínuo. Enquanto o solo do Seridó continuar sendo arrancado e lançado para cima, a fonte não para. A climatologista não usou a palavra apocalipse, mas estava implícita em cada pausa, em cada silêncio constrangido. Antes de desligar, ela disse algo que não consigo tirar da cabeça. Leda, o impacto nas colheitas pode começar a aparecer em 3 a 12 meses, dependendo de quanto a luz for reduzida, dependendo da estação do ano em cada hemisfério. Mas quando começar, vai ser rápido. 3 a 12 meses. As pessoas estão morrendo aqui agora de problemas respiratórios, e em menos de um ano o mundo pode estar morrendo de fome.
Olhei no espelho do banheiro da rádio hoje. Eu não me reconheci. Meu rosto está magro. Olhos fundos, a pele com um tom acinzentado que não é iluminação ruim. É a poeira. Está em mim, dentro de mim. Eu sou parte da tempestade agora. O telefone tocou tarde, quase meia-noite. Eu estava revisando relatórios meteorológicos, números que paravam de fazer sentido depois de um tempo. Atendi no terceiro toque. Rádio Seridó Leda Moura. Leda. A voz era fraca, feminina, interrompida por respiração difícil. É a Mariana. De Caicó. Você lembra de mim? Eu gelei. A ligação do dia 5. A mãe com asma. Mariana. Sim, eu lembro. Como? Como você está? Silêncio longo. Respiração chiada na linha. Leda. Minha mãe morreu faz 3 dias. A gente tentou sair como você disse, mas já era tarde demais. As estradas, a gente não conseguiu passar. E quando voltamos para casa, ela já estava muito mal. Ela morreu na madrugada, nos meus braços. Senti algo se romper dentro de mim. Fechei os olhos com força. Mariana, eu sinto muito. Eu sinto tanto. Eu não estou te ligando para te culpar, ela disse, e a voz dela estava estranhamente calma. Eu sei que você tentou ajudar. Eu só queria que alguém soubesse que ela existiu, que ela era uma pessoa. Não só um número, sabe? Mais uma vítima da tempestade. Ela tinha nome. Conceição. Conceição Maria da Silva, 58 anos. Ela gostava de plantar flores, rosas principalmente. Eu estava chorando e não tinha percebido. As lágrimas desciam quentes pelo meu rosto coberto de poeira. Eu vou lembrar dela, Mariana. Eu prometo. Conceição Maria da Silva, 58 anos. Plantava rosas. Obrigada. A voz dela quebrou finalmente. Obrigada por estar aí. Por ainda estar falando. Tem tanta gente que já desistiu. Quando ela desligou, eu fiquei olhando para o telefone. Depois peguei um papel e escrevi. Conceição Maria da Silva, 58 anos, Caicó. Plantava rosas. Não seria esquecida. Nenhuma delas seria. Um mês quase completo desde o início. A tempestade não mostra sinais de enfraquecimento. Os modelos climáticos mais recentes, os que recebi hoje de um consórcio internacional de meteorologistas, são devastadores. Se a emissão de material continuar neste ritmo por mais 4 a 8 semanas, a quantidade de aerossóis na estratosfera será comparável a grandes eventos vulcânicos históricos. Pinatubo. Krakatoa. A diferença é que vulcões eventualmente param. Isso aqui não sabemos quando vai parar. As ligações internacionais aumentaram. Recebi contato de rádios na Espanha, Itália até Japão. Todo mundo querendo entender. Todo mundo procurando alguém que testemunhou o início. E aqui estou eu, a única idiota que ainda está transmitindo da zona zero com uma voz que mal funciona e pulmões que estão desistindo. Ana trouxe um médico hoje. Ele me examinou ali mesmo na cabine. Estetoscópio frio contra as minhas costas. Pediu para eu respirar fundo. Não consegui sem tossir. Ele trocou olhares com Ana, aquele tipo de olhar que os médicos dão quando as notícias são ruins, mas eles não querem assustar o paciente. Você precisa sair daqui, ele disse. Seus pulmões estão severamente comprometidos. Se continuar respirando esse ar em semanas, você vai precisar de suporte ventilatório. E não vai ter. Os hospitais já estão sem recursos. Eu agradeci e disse que ia pensar. Ele saiu balançando a cabeça. Não vou sair. Não posso. Porque se eu sair, quem vai contar essa história? Quem vai responder o telefone quando alguém como Mariana ligar desesperada, precisando de uma voz humana do outro lado? À noite, subi no terraço da rádio, coisa que não fazia há semanas. O céu estava completamente encoberto, sem estrelas, sem lua. Só uma massa opaca alaranjada nas bordas onde a luz da cidade ainda tentava penetrar. O ar era denso, pesado. Respirar era trabalho.
Cada inspiração um esforço consciente. Fiquei ali em pé, olhando para esse céu morto, e pensei: isso é o que vamos deixar. Isso é o nosso legado, um mundo sufocado pela sua própria terra. Um mês exato. As primeiras notícias sobre impacto agrícola começaram a aparecer. Ainda nada definitivo, ainda nada catastrófico, mas os sinais estão lá. Fazendeiros no sul da Europa reportando o crescimento anormal das plantas, redução na taxa de fotossíntese. Culturas que deveriam estar verdes apresentando coloração amarelada. Estresse hídrico mesmo com irrigação adequada. É a luz. Ou a falta dela. Um agrônomo italiano me enviou fotos. Campos de trigo que pareciam doentes. Ele escreveu: em 30 anos de profissão, nunca vi isso. Não é praga. Não é fungo. Não é seca. É como se as plantas tivessem desistido de crescer. A cronologia que recebi semanas atrás está se cumprindo ponto por ponto. 3 a 12 meses para impacto agrícola significativo. Estamos no primeiro mês e os sinais já são visíveis. O que vai acontecer no 6º mês? No 10º. Os supermercados que ainda funcionam aqui começaram a racionar alimentos. Não por falta de produto. Ainda há estoques. Mas por prevenção. Todo mundo sabe o que vem. Todo mundo está se preparando para... Recebi um relatório da FAO, a Organização de Alimentação da ONU. Eles estão classificando isso como uma emergência alimentar em desenvolvimento para várias regiões do mundo. Desenvolvimento. Que palavra educada para dizer que milhões de pessoas vão começar a passar fome nos próximos meses. Minha produção de saliva diminuiu drasticamente. Minha boca está sempre seca, língua pastosa. Bebo litros de água, mas não adianta. É a poeira. Minha garganta, minha pele, meus olhos. Acordo de manhã com as pálpebras grudadas, crostas de sangue seco no canto dos olhos. Ana disse que vai embora. A Recife, onde a irmã dela mora. Ela tem uma filha pequena. Ela tem uma vida inteira pela frente. Perguntou se eu queria ir junto. Eu disse não. Meu lugar é aqui. Você vai morrer aqui, Leda. Ela disse, lágrimas nos olhos. Você sabe disso, né? Eu sei. Ana foi embora ontem. Agora sou só eu. Eu e o silêncio pesado desta cidade. As ruas estão completamente desertas. Quem podia, saiu. Quem não podia, está trancado, esperando. Alguns morreram. Ouço falar dos dezenas, centenas, eventualmente milhares, mas param de ter significado depois de um tempo. Viram só estatísticas, só dado num relatório que ninguém vai ler. Continuo repetindo. Minha voz é só um sussurro rouco agora, mas continuo. Os relatórios que recebo. Atualizo sobre a situação global. Aviso sobre os impactos que estão por vir. 3 a 12 meses para a crise agrícola completa. 6 meses, 3 anos para potencial resfriamento global se o material atmosférico persistir. Um meteorologista me escreveu. Disse que as simulações mais recentes sugerem que, se a emissão continuar por mais 2 meses no ritmo atual, estamos diante de um cenário de forçamento climático global, durando de 1 a 3 anos. Temperaturas médias caindo, padrões de precipitação alterados, falhas de safra em cascata, fome generalizada. Ele terminou o e-mail pedindo desculpas. Por quê? Por ser o mensageiro. Por ter estudado tanto apenas para prever o fim. Olhei para o calendário na parede. 35 dias desde o início. Como 35 anos. Meu corpo está falhando. Sei por sinais. A tosse constante que agora vem com sangue. O peso no peito que não passa. A fadiga que faz cada movimento parecer atravessar água. Não ligo mais. Não importa. Meu corpo pode falhar, mas minha voz não vai. Não enquanto houver alguém ouvindo. À noite, quando o silêncio da cidade é insuportável, eu falo sozinha no microfone. Conto histórias. Falo sobre como era antes. Sobre o céu azul. Sobre plantar rosas. Sobre Conceição Maria da Silva e todas as outras pessoas que existiram e foram apagadas pela poeira. Pergunto: quando isso acabar, quando a última voz calar, quem vai lembrar que tentamos?
existimos. Que, até o último momento, alguém ainda estava aqui, transmitindo a verdade para quem quiser ver. O relógio continua correndo. E eu ainda estou aqui, testemunhando, contando, resistindo, até o fim. 6 semanas. 42 dias. A energia elétrica falhou pela primeira vez hoje de manhã. Não completamente. Foi um apagão de 3 horas. O gerador da rádio funcionou, mas percebi que está falhando também. Aquele ruído que motores fazem quando estão sufocando, como se estivessem engasgando. A poeira entrou no sistema de refrigeração. Ana tinha me avisado sobre isso antes de ir embora. Disse que eu precisava limpar os filtros a cada 2 dias. Tentei. Mas não adianta. A poeira está em todo lugar. Dentro de tudo. Quando a luz voltou, percebi que vários aparelhos não ligaram. O ar-condicionado morreu definitivamente. O sistema de backup do transmissor está fazendo um barulho estranho. Metálico. Como se algo estivesse se despedaçando lá dentro. Olhei pela janela da cabine hoje. É algo que evito fazer. Mas hoje olhei. A rua principal, aquela que sempre foi movimentada, está coberta. Não de poeira fina. De camadas. Dunas pequenas se formando contra os postes. Contra os carros abandonados. É como se o deserto tivesse vindo até nós. Como se a geografia tivesse decidido que aqui não é mais lugar de gente. Não vi nenhum movimento. Nenhum carro. Nenhuma pessoa. Algumas janelas ainda têm luzes acesas nas casas. Então sei que tem gente viva lá dentro. Mas ninguém sai. Ninguém se arrisca. O céu está de um alaranjado permanente agora. Não muda de cor. Amanhecer e entardecer são a mesma coisa. Uma luz difusa, opaca, que mal penetra. É meio-dia quando escrevo isso, e parece crepúsculo. Tentei sintonizar outras rádios no receptor. Procurei por horas. Encontrei muito pouco. Rádio Mossoró está fora do ar. Rádio Caicó transmitindo só estática. Consegui pegar uma emissora de Natal. Mas é só música gravada em loop. Ninguém ao vivo. Ninguém falando. As emissoras do Sul ainda funcionam. São Paulo, Rio, Porto Alegre. Mas até elas estão diferentes. A programação mudou. Menos entretenimento. Mais informação de emergência. Procedimentos de segurança. Racionamento. Preparação para o pior. Eles sabem o que vem. Todos sabem. Captei uma transmissão internacional hoje. BBC. A locutora tinha aquele sotaque britânico formal. Mas a voz dela estava trêmula. Ela falava sobre quedas nas colheitas, sobre a luz solar reduzida em 12% na Europa Ocidental. 12%. Não parece muito até você lembrar que cada porcentagem perdida significa milhões de toneladas de comida que não vão existir. Ela mencionou o Brasil. Mencionou o Seridó. Disse: o epicentro da catástrofe permanece ativo. Epicentro. Como se fôssemos um terremoto. Como se isso fosse geologia, e não a morte lenta de tudo. Desliguei o rádio depois. O silêncio que veio foi pior que qualquer notícia. Percebi algo hoje. Algo que devia ter percebido há semanas. O barulho constante do mundo desapareceu. Antes eu nem notava. O som de carros na rua. Vozes distantes. Cachorros latindo. O zumbido de geladeiras, de computadores, de ar-condicionado. O ruído branco da civilização. Estava sempre lá como uma frequência de fundo que o cérebro aprende a ignorar. Agora não há nada. Só o vento. Esse vento carregado, denso, que não para nunca. E o ocasional rangido da estrutura do prédio, protestando contra a pressão constante da poeira acumulada. Minha própria respiração, trabalhosa, chiada. Às vezes fico minutos inteiros apenas ouvindo o silêncio.
tentando encontrar alguma coisa. Qualquer coisa. Um carro distante. Uma voz. Um sinal de vida. Nada. É como estar no fundo do oceano. Pressão por todos os lados. Escuridão. Isolamento absoluto. Conversei comigo mesma hoje, em voz alta, só para ter certeza de que minha voz ainda funciona. Disse: Leda, você está bem. E esperei, como se outra versão de mim fosse responder. Ninguém respondeu. Isso é normal? É normal começar a esquecer como é ter uma conversa. Como é ouvir alguém dizer seu nome? Dia 52. Acho que sim. A internet caiu. Não completamente, mas está instável. Conexão entra e sai. 5 minutos funcionando. 1 hora fora. Quando consegue conectar, está lenta. Páginas carregando pela metade. E-mails chegando com horas de atraso. Recebi uma mensagem de um jornalista americano ontem, ou anteontem. Perdi a noção. Ele perguntava se eu ainda estava transmitindo. Se eu estava viva. Respondi: sim. Por enquanto. Não sei se a mensagem foi enviada. Os satélites devem estar tendo problemas. A poeira na alta atmosfera interferindo nos sinais. Ou talvez seja a infraestrutura terrestre mesmo. Torres de transmissão falhando. Cabos de fibra óptica entupidos. Geradores morrendo. A tecnologia que conectava o mundo está sufocando junto com a gente. Olhei pela janela de novo hoje. Tinha um cachorro na rua. Primeiro ser vivo que vi em dias. Ele estava magro, sujo, cambaleando. Parou no meio da rua e olhou para cima, para o céu alaranjado. Ficou assim por um longo tempo. Depois deitou ali mesmo, na poeira, e não se mexeu mais. Fiquei observando por 1 hora. Ele não levantou. Chorei. Não sei se por ele ou por mim. Quase 2 meses. 8 semanas desde o início. Os relatórios científicos que ainda consigo acessar são aterradores. A concentração de aerossóis na estratosfera está em níveis que só foram vistos em grandes erupções vulcânicas. Mas vulcões param. Isso não para. A fonte continua ativa. O Seridó continua sangrando poeira para a atmosfera. Um climatologista calculou: se isso continuar por mais 4 semanas no mesmo ritmo, teremos material suficiente na estratosfera para causar resfriamento global por 2 a 3 anos. 2 a 3 anos de invernos rigorosos, de verões frios, de colheitas falhando globalmente. Fome. A palavra que ninguém quer dizer, mas todo mundo está pensando. Fome em escala planetária. Pensei em sair hoje. Sério. Peguei uma mochila, coloquei algumas roupas dentro. Garrafas de água. As últimas latas de comida que tenho. Estava pronta para trancar a rádio e tentar chegar em Natal. Ou em qualquer lugar onde o ar fosse mais limpo. Fiquei na porta por 20 minutos. Mão na maçaneta. Mas não consegui abrir. Porque e se? E se alguém estiver ouvindo? E se alguém, em algum lugar do mundo, acordar amanhã e sintonizar essa frequência procurando saber o que está acontecendo? E se eu for a única voz ainda contando a verdade? Não posso. Não posso abandonar isso. Mesmo que me mate. Mesmo que seja insano continuar. Voltei para a cabine. Coloquei a mochila no chão. Sentei na cadeira. E continuei. Dia 63. O gerador está morrendo. Sei pelos sons. Aquele ronco constante que sempre existiu está irregular agora. Para. Volta. Para de novo. Cada vez que para, meu coração acelera. Cada vez que volta, respiro aliviada. Mas eu sei. Vai falhar completamente em breve. E quando isso acontecer, o silêncio será total. Fiz um inventário hoje.
Do que resta? 3 garrafas de ar, 2 latas de sardinha, uma de ervilha, meio pacote de biscoitos. Não é o suficiente. Não é nem perto de ser suficiente. Mas comida não é o maior problema. O maior problema é o ar. Meus pulmões estão encharcados. Não de água, de fluido. Posso sentir borbulhando quando respiro. Cada inspiração é um esforço consciente. Cada expiração um alívio temporário. Sei o que isso significa. Edema pulmonar. Os alvéolos enchendo de líquido, tentando se proteger da poeira, mas só piorando as coisas. Em alguns dias, talvez uma semana, vou começar a me afogar. Lentamente. De dentro para fora. Não há médico. Não há hospital. Não há salvação. Só isso. Essa cabine. Esse microfone. Essa frequência transmitindo para o vazio. Fim da transmissão. Entrada número 005 concluída. Sobrevivente, Leda Moura. Status final, presumida morta. Última comunicação registrada apresenta sinais críticos de falha respiratória e colapso de equipamento. Localização final da sobrevivente não determinada, estimada em algum ponto entre região do Seridó e litoral sul, baseado em fragmentos de dados de triangulação parcial. Nenhuma transmissão adicional atribuída a esta sobrevivente foi encontrada nos arquivos remanescentes. Análise do fenômeno. A tempestade sem fim em BRZ-98 apresentou progressão consistente com modelos de cascata climática catastrófica. Início localizado evoluiu para colapso atmosférico hemisférico em menos de 3 meses, culminando em extinção em massa de flora e fauna por privação de radiação solar e falha sistêmica de cadeia alimentar. Temperatura média global registrou queda de 3,2 graus Celsius nos primeiros 6 meses pós-evento. Registro classificado como testemunho de valor histórico crítico. Documentação em tempo real de todas as fases do colapso civilizacional por aerosóis estratosféricos. A persistência de Leda Moura em transmitir por mais de 290 dias forneceu dados inestimáveis sobre progressão psicológica, fisiológica e social do evento. Dimensão BRZ-98, projeção atual de sobrevivência humana, 0,0032%. Extinção total confirmada 18 meses após início do evento. Este testemunho faz parte de um conjunto de 247 arquivos recuperados. A voz de Leda Moura permanece como o último registro audível de consciência humana durante as fases terminais da tempestade sem fim. Sua decisão de continuar transmitindo até falha orgânica completa representa exemplo documentado de resiliência psicológica extrema em condições de extinção civilizacional iminente. Arquivamento concluído. Próxima análise, entrada 006.